atitude, oração, foco e prioridade. Hoje nós vamos aprender, através desses quatro tipos de ações, como nós devemos fazer para buscar em Deus a solução para esse momento tão difícil que é quando o casamento é destruído. Eu sou o Leandro Barros e venho trazer mais uma grande revelação que Deus falou muito profundamente ao meu coração. Eu venho trazer para os irmãos. Tenho certeza que muitos vão ter, a partir desta mensagem, um novo direcionamento, uma nova forma de andar e caminhar por esse vale da restauração. Mas antes eu peço para que você que chegou agora se inscreva no canal, ou você que já assiste os vídeos há um tempo, mas ainda não fez isso, se inscreva no canal. Ative também o sininho das notificações para você ser avisado de cada vídeo que eu postar, cada mensagem que eu colocar, para você ser edificado e direcionado em meio a tanta tempestade. Peço também que você deixe o seu like. Deixe o seu like, porque o like, ele prioriza o canal no YouTube, dentro desta categoria. Então, deixe o seu like. Não só ouça, não. O canal tem milhares de assinantes, mas nós vemos poucas pessoas dando like, poucas pessoas comentando. É preciso interagir mais, meus irmãos, para que vocês possam crescer, para que vocês possam conhecer novas pessoas. E claro, compartilhe nas suas redes sociais essa mensagem, no Instagram, no WhatsApp, no Facebook. Seja a boca de Deus também. Leve as boas novas do Senhor para as suas redes sociais, para seus amigos, familiares. Divulgue para todos. Amém? Vamos agora curvar a nossa cabeça e vamos orar. Senhor meu Deus e Pai, louvado seja o Senhor. Obrigado, Senhor, por mais esta revelação que o Senhor me deu. Ela foi de grande importância para mim, de grande relevância. E eu creio que será também a todos a qual ela alcançará. Que o Senhor, Pai, possa levar essa mensagem aos quatro cantos desta terra. Onde houver alguém sofrendo por causa do seu casamento, ou por qualquer outro motivo que tire a paz dessa pessoa, que lhe dê, Pai, o desejo de tirar a própria vida, que o Senhor, Pai, leve essa mensagem para que essa pessoa seja alcançada. Pai, abre o nosso coração para ouvir, entender, mas principalmente para que sejamos obedientes a cada palavra que será dita nesta mensagem. Obrigado pela tua unção, obrigado pela sua preocupação e por o Senhor tentar, Pai, nos resgatar. É no nome de Jesus que eu oro e agradeço. Amém. Amém, meus irmãos. Então, graça e paz. Paz do Senhor Jesus Cristo. Né? Como eu já disse, eu sou o Leandro Barros, pregador do Evangelho do Senhor Jesus. E eu venho mais uma vez trazer um ensinamento que me transformou em quem eu sou hoje, como pregador de restauração de casamentos, através da restauração pessoal em primeiro lugar. Ou seja, fui chamado para levar você que me ouve ao entendimento que você busca primeiro Deus em sua vida, se entrega totalmente a Ele e a partir de um relacionamento totalmente restaurado com Deus, você, após ser uma outra criatura, ser transformado em uma outra criatura, renovada pelo Espírito Santo e totalmente diferente daquela que o seu cônjuge, ao ir embora de casa, queria distância, Deus acrescenta agora a você um novo tempo, junto com quem fez,
com quem você fez a aliança no altar. Deus, a partir de um processo de transformação espiritual, traz de volta a sua vida conjugal e a restaura. A palavra que eu trago hoje pode ser um divisor de águas para quem já está há muito tempo em espera e não consegue nada com Deus e nem consegue ouvir a sua voz. O motivo disto, desta falta de sensibilidade ao ouvir Deus, é com certeza por conta da rebeldia da parte de quem deveria obedecer por inteiro e, ao invés disso, obedece um pouco ou simplesmente desobedece e depois quer que as coisas sejam claras, que Deus atenda às solicitações feitas a ele simplesmente porque acham que porque ele prometeu, ele tem de atender na hora e do jeito que você quer. Mas vamos ver que não é bem assim. Hoje, vim lhe mostrar na palavra quatro coisas que lhe farão saber exatamente o que você deve fazer para se posicionar, buscar e alcançar o que você deseja que Deus lhe faça. O tema da mensagem de hoje é: casamento destruído? O que fazer? Como buscar? Em primeiro lugar, o tema é de casamento, porque este canal trata de pessoas que estão passando por momentos ruins em suas vidas conjugais. Mas essa mensagem serve para tudo que você esteja passando em sua vida de ruim e queira saber como mudar a sua condição. Deixo bem claro que, apesar de o tema parecer uma propaganda que oferece solução certa e imediata, digo que o que será ensinado aqui é a forma correta que você deve buscar o que deseja em Deus. O resultado que você alcançará não depende dos esforços que você irá fazer. Não, não é isso que eu estou prometendo. Pois seu casamento ser restaurado ou qualquer outra coisa que você esteja buscando ser alcançada não depende do que você faz, mas depende única e exclusivamente da misericórdia de Deus. O tema bíblico que eu baseio este canal que Deus criou através de mim é a passagem bíblica que está lá em Romanos, capítulo 9, 15 e 16, que diz assim: Deus já havia dito a Moisés: se eu quiser ser benigno com alguém, eu selo-ei e terei misericórdia de qualquer um que eu quiser. Assim, as bênçãos de Deus não são dadas só porque alguém deseja recebê-las ou trabalha arduamente para consegui-las. São dadas porque Deus tem misericórdia daquele que ele quer. Amém? Esse é o tema bíblico deste canal. E por isso, eu não creio neste esquema de campanhas para trazer seu marido ou sua esposa de volta. Porque quem busca, assim entende que se buscar, se pedir, Deus vai ter de fazer. E não é o que esta palavra em Romanos diz. Pelo contrário, ela diz que não é porque alguém deseja receber ou busca arduamente pelo que quer que vai alcançar. É a palavra, e ela é bem clara. Ninguém alcança nada de Deus, ganha dele. E isso tem uma diferença muito grande entre alcançar e ganhar de Deus. Quem alcança é porque está buscando por aquilo com intensidade. E isso, vamos ver hoje, que não é o que Deus quer que alguém faça, que fique focado em ter o que deseja dele. Agora, ganhar é algo que você não buscou, não mereceu, mas foi lhe dado de boa vontade, ou por agrado de quem o presenteou. Hoje, vamos aprender a diferença entre buscar o que você quer e buscar o que Deus quer que você busque. O texto de hoje eu dividi em quatro partes, que serão divididas em ações que devemos tomar. Elas serão atitude, oração, foco e objetivo. Com o texto de hoje, vamos aprender a como proceder depois que o casamento começa a quebrar ou já quebrou. Ou seja, quando o marido ou a esposa começam a mudar de atitude dentro de casa. Ou quando
se descobre uma traição, ou quando o marido ou a esposa não foram embora de casa, ou seja, continuam em casa, mas vivendo sem dar satisfação nenhuma para você. Ou então, quando já saíram de casa, estão se relacionando com outra ou outras pessoas e juram de pé juntos que acabou e que não adianta mais tentar nada, que eles não voltam mais. O texto em que Deus me deu esta visão está em Mateus, capítulo 6, versículo de 1 a 34. Porém, eu não lerei todos os versículos, mas estarei lendo somente os que contextuam as quatro ações que eu trouxe hoje e que devemos tomar para buscar em Deus a forma correta de agir neste momento tão difícil da separação do casamento. Vamos ao texto de Mateus 6. Vou iniciar com o versículo de 1 a 4. Nesses quatro versículos, nós vamos aprender, vamos saber quais as atitudes nós devemos tomar diante da descoberta que o casamento está começando a quebrar ou já quebrou, quais as atitudes nós devemos tomar. Assim diz a palavra: tenham cuidado de não praticarem seus deveres religiosos em público a fim de serem vistos pelos outros. Se vocês agirem assim, não receberão nenhuma recompensa do Pai de vocês que está no céu. Quando você der alguma coisa a uma pessoa necessitada, não fique contando o que fez, como os hipócritas fazem na sinagoga e nas ruas. Eles fazem isso para ser elogiado pelos outros. Eu afirmo a vocês que isso é verdade. Eles já receberam a sua recompensa. Mas você, quando ajudar alguma pessoa necessitada, faça isso de tal modo que nem mesmo o amigo mais íntimo fique sabendo do que você fez. Isso deve ficar em segredo. E o seu Pai, que vê o que você faz em segredo, lhe dará recompensa. Amém? Até aí por enquanto. Então, meu irmão e minha irmã, a primeira coisa que devemos fazer, ou que definitivamente não devemos fazer diante dessa situação de separação, é se abrir com o primeiro que você encontra na sua frente. Como você deve agir? Da forma mais discreta possível. Principalmente se você está buscando seu casamento de volta. É muito comum, ao ver o cônjuge com quem fizemos um voto de fidelidade eterna, quebrar este voto e se transformar em outra pessoa, irreconhecível. Parece que aquela pessoa que nos casamos sumiu, e no lugar dela colocaram um robô idêntico na aparência, porém como se fosse outra pessoa. O olhar fica diferente. O tom de voz ao se dirigir a você muda e principalmente o tratamento. Esse é o que mais muda. Parece que você é uma pessoa estranha para ela. Nada do que você faça ou fale vai aproximá-la de você novamente. A pessoa fica totalmente irredutível, tentando te tratar bem, só que com um repúdio imenso. Incrível como aquela pessoa que há instantes atrás lhe chamava de amor, de repente te tem como se você tivesse aparecido na frente dela agora, e que nem te conhece, e nem quer te conhecer. É como se você fosse uma pessoa estranha, que ela está com medo de se aproximar. Não é assim? E quando se depara com esse tipo de comportamento, a primeira atitude que se tem ao se ser repudiado é sair falando aos quatro ventos o que esta pessoa está fazendo com você. Principalmente se você descobriu que ela está te traindo e que já está decidido a te largar e ir embora. Pronto. Parece que a porta da frente da sua vida pessoal se abre para o primeiro que te der atenção e parar para te ouvir. Você vai sair falando que sofreu para qualquer um, só para ouvir pelo menos um: poxa, ele ou ela não agiram correto com você. Você procura logo alguém para te dar razão. Não sei por que se age assim, porque quem sofre uma traição e abandono está com a razão,
Não precisa de ninguém para concordar com isso. Essa é uma atitude que você nunca deve tomar. E digo por quê. Primeiro, que ninguém precisa saber da sua vida pessoal, da sua vida íntima com o seu marido ou com a sua esposa. E com certeza, se você quer se abrir com alguém, não pode e nem deve ser com qualquer um não, porque isso pode piorar a sua situação. Lembre que você está com a razão. E quanto menos levantar poeira e querer falar suas razões, mais você continuará sem acusações contra você. Agora, o seu marido ou sua esposa que pisaram na bola e sabe que estão no erro, mesmo não assumindo isso, eles ficam doidos para você deixar um mínimo de vacilo, uma palavra distorcida para eles reverterem toda a situação a favor deles e dizer a você: está vendo? Foi por isso que eu saí de casa. Porque ela ou ele falaram isso ou fizeram aquilo e eu não gostei nada disso, por isso eu fiz o que fiz. E muitos nem dizem que fez o que fez. Contam para os outros somente o pequeno erro que você cometeu. O deles eles escondem. Eles covardemente dividirão a culpa deles ou jogarão totalmente sobre você. Nesse momento, o seu menor defeito se torna a maior desculpa para o seu cônjuge que está querendo ir embora de casa ou que já te traiu, já tem outra pessoa. Fazem isso para se sentirem com menos remorso de terem te traído ou abandonado. Bem, aqui é o conselho para quem está se separando agora e também para quem se separou já há um tempo e ainda continua falando mal aos quatro ventos do cônjuge que traiu, só para que as pessoas saibam que ele não é flor que se cheire. Ei, escutem vocês que estão se separando agora, ou você que separou há um tempo e ainda continua contando a sua vida para todo mundo. Isso não vai te ajudar em nada. Pelo contrário, só vai te atrapalhar, denegrir e piorar a sua situação com quem te conhece, pois para quem você contou e te apoiou, vai ser o primeiro a te julgar também. Então, pare agora de contar para todo mundo o que está acontecendo no seu casamento ou no seu problema pessoal. Claro que é difícil ou quase impossível ficar calado e não querer se abrir com alguém. Porém, procure se abrir com quem já passou ou está passando por isso. E ouçam bem, agora escutem bem. Falem com quem é cristão de verdade. Pois se for meio cristão, não precisa nem ser totalmente do mundo não. Se for meio cristão, ou seja, aquele que obedece a Deus quando quer, você terá conselhos que mais te afundarão na mágoa e no ressentimento para seu cônjuge do que lhe ajudarão. O melhor mesmo a se fazer é se calar. Se você já encontrou canais que pregam restauração, melhor ainda. Claro que não todos os canais que pregam sobre restauração de casamento. Mas você encontrará alguma direção. Como por exemplo, aqui neste canal, onde você será orientado na palavra de Deus e não em experiências que eu, Leandro Barros, vivi e você segue o que eu faço. Não, não siga modelos prontos, não siga receita de bolo, porque o que serve para um não serve para o outro. Agora, a palavra de Deus não, essa você pode confiar, se a pessoa que te orienta faz isso através da palavra de Deus. E você, ao ouvir o que essa pessoa fala acerca da palavra de Deus, confere nas escrituras se o que ela está falando realmente contém a palavra de Deus. Aí sim, aí é fato que você terá a melhor direção. Principalmente se você resolveu lutar para ter seu marido ou esposa de volta. Se você que me ouve é uma dessas pessoas que quer seu casamento restaurado, não desliga no que eu vou te mostrar aqui na palavra. Versículo 1. Tenham cuidado de não praticar os seus deveres religiosos em público, a fim de serem vistos pelos outros. Se vocês agirem assim,
não receberão nenhuma recompensa do Pai de vocês que está no céu. Meus irmãos, não fale para ninguém que você está buscando seu casamento em Deus. Mas ninguém mesmo. A não ser que Deus lhe aponte alguém a quem você deva buscar ajuda. Ou ele lhe enviar alguém para fazer isso. Caso contrário, como a palavra recomenda, tenham cuidado de não praticarem os seus deveres religiosos em público, a fim de serem vistos pelos outros. Ou seja, o que o versículo está dizendo? Ninguém, ou pelo menos a maioria, não vai apoiar a sua decisão de lutar por quem está te humilhando. A maioria das pessoas, até mesmo em sua igreja, vão te aconselhar a desistir, sem ao menos você persistir, sem ao menos você tentar a reconciliação. Vão simplesmente dizer que você tem um respaldo bíblico para pedir o divórcio e partir para uma outra pessoa, para um outro relacionamento. E se você não fizer isso, e tentar mostrar a sua visão de que Deus quer que você lute pelo seu casamento, você será tido como uma pessoa boba ou bobo por estar fazendo isso, por alguém que não te dá valor. A teologia da prosperidade está tão entranhada na igreja que quem ousa reparar o que foi quebrado é tido como um maluco, sendo que os tempos pregam que o cristão só pode ter uma vida de vitória e por isso o novo é mais aceitável do que o que se deve perseverar para reconstruir. Então, esse dever religioso é só seu. Deus chamou você para pagar este preço. Então, sendo que foi Deus, você não precisa de ninguém para apoiar a sua decisão e procurar reconhecimento de pessoas numa causa onde Deus quer ser o responsável principal para fazer tudo acontecer. Com certeza, você começará então a se perder. Começará a perder a sensibilidade do Espírito Santo que se propôs a lutar esta causa por você. Não é o que o final do versículo diz? Vejam, se vocês agirem assim, ou seja, se baterem a língua nos dentes, que está lutando para o seu casamento, né? Olha o que a palavra diz. Não receberão nenhuma recompensa do Pai de vocês, que está no céu. Se isso acontecer, meus irmãos, vocês já iniciarão nesta luta sozinho, porque Deus não lhe dará nenhum recurso enquanto você não fechar a sua boca. Muitos dos que me ouvem estão perdidos sem saber o que fazer, é justamente por isso, porque procuram ajuda aqui e ali, ao invés de irem para os joelhos e pedirem perdão a Deus por não confiarem somente na direção dele. Eu aplico isso desde que me separei. Vejam se eu falo algo de mim para alguém. Vocês não sabem nem se meu casamento já foi restaurado ou não. E é assim com quem eu me relaciono onde eu moro também. Ninguém me pergunta nada, porque os curiosos que perguntavam, eu dizia que não me sentia à vontade de falar sobre esse assunto. Sempre fui muito discreto e por isso creio que hoje eu sei exatamente como agir sempre por causa disso. Porque eu cuido de não fazer meus deveres religiosos para todos saberem. E com isso eu recebo a recompensa do Pai, porque Ele é o único que sabe como eu me sinto agora. Eu garanto que ninguém sabe sobre o meu vale, porque muitos que me ouvem agora, que vieram conversar comigo, se aconselhar comigo, pergunte a eles, e eles mesmos vão me dar razão, se ao conversarem comigo, eles souberam algo sobre o meu caso. Nunca, eu falo somente coisas que não dão pista da minha real condição. Outra coisa é falar para o esposo ou para a esposa, que se está lutando pelo casamento, que está lutando por ele, achando que fazendo isso, eles vão se sentir amados e valorizados por você. Isso é o maior engano que se pode fazer. Vamos ver o que a palavra fala sobre isso. Versículo 2.
Quando você der alguma coisa a uma pessoa necessitada, ou seja, o seu cônjuge está necessitado, está fora dos caminhos do Senhor, não fique contando o que você fez, como os hipócritas fazem nas sinagogas e nas ruas. Eles fazem isso para serem elogiados pelos outros. Eu afirmo a vocês que isso é verdade. Eles já receberam a sua recompensa. Viram? Justamente isso que a palavra fala. Seu marido ou esposa estão necessitados dessa sua busca pela vida espiritual deles, pela libertação da alma deles das mãos de Satanás. Pois quem abre mão simplesmente do casamento, que é o voto eterno, está sendo guiado por espíritos malignos. E não duvide disso. Porém, a palavra adverte que se você está se sacrificando por essa pessoa, não é para você ficar contando isso para ela, esperando que ela vá te reconhecer. Porque isso pode acontecer. Porém, o máximo que ela vai poder dizer é: você está fazendo certo. Porém, ela está decidida que já não quer mais. Ou seja, a única recompensa que você receberá é um minuto de consciência dessa pessoa. Depois ela vai te dizer, no máximo, obrigado. E dizer, como eu disse, que já tomou a decisão dela e que nada vai mudar. Nem mesmo Deus vai fazer ela voltar para você. E ainda vai te dizer para você seguir a sua vida e ser feliz. Então, não cometa esse erro de falar ao seu marido ou sua esposa que você está esperando eles. E nem falar para a sogra, ou cunhado, ou amigo deles. Mesmo que um desses seja de sua confiança. Lembre-se que o diabo, geralmente nessas circunstâncias, tem muitos agentes infiltrados que podem ser ou podem estar disfarçados em anjos de luz, mas que serão os primeiros a fofocar tudo para os seus cônjuges. Já cansei de ver sogras que eram amigos demais, após a separação viraram inimigos mortais. Cunhados que eram parceiros viraram inimigos. Então tome muito cuidado com quem você fala que está lutando para o seu casamento. Irmão Leandro, então como eu devo fazer? Deixo bem claro que é a palavra que está lhe ensinando o que eu vou dizer, e não eu. Eu sou somente a boca de Deus aqui, que vim trazer a revelação para te ajudar a fazer o que Deus quer que você faça. E se você fizer exatamente como eu lhe transmiti aqui, você terá a recompensa de Deus, como o versículo 1 diz. É muito fácil, meus irmãos, o que vocês devem fazer. Por isso que eu digo, leiam a palavra. Não fique atrás de receita de bolo para restaurar seu casamento, não. Que é por isso que você está aí, sem entendimento nenhum acerca da palavra de Deus. Não consegue ouvir a voz de Deus. Olha o que o versículo 3 diz. Mas você, quando ajudar alguma pessoa necessitada, faça isso de tal modo que nem mesmo o seu amigo mais íntimo fique sabendo do que você fez. Acabei de falar isso, hein? Lembre? Isso deve ficar em segredo. E o seu pai, que vê o que você faz em segredo, lhe dará recompensa. Viram o que eu acabei de dizer? Não confie em ninguém que tenha possibilidade de contar ao seu cônjuge. A palavra diz para você o ajudar sem que nem o seu amigo mais íntimo saiba disso. Irmão Leandro, então nem para você eu posso falar nada? Ai, meu Deus do céu. Eu não, né, cabeção? Eu tô contigo e não abro. Se eu pudesse, eu pegava esse seu cônjuge e dava uma coça nele com gato morto, até o gato miar. Ou seja, eu ia matar ele. Porque se o gato está morto, não vai miar é nunca. Ai, meu Deus. Meus irmãos, comigo você pode se abrir, né, meus irmãos? Nós somos farinha do mesmo pão de Jesus, né? Estamos lutando pela mesma causa. A sua ajuda espiritual ao seu cônjuge deve ficar em segredo total. Se fizer isso, o pai que está em secreto
vai entender que você confiou na ordem que ele te deu e por isso ele vai se responsabilizar em te ajudar nesta luta, pois ele é o principal interessado em te ver obedecendo o que ele lhe manda fazer. Entendeu então? Fica caladinho. Entra no quartinho, fala só com o paizinho, que ele resolve tudinho para você. Você só colherá bons frutos, meus irmãos. Só terá a recompensa dele. Não é isso que a palavra diz? Ela diz assim, ó. Seu pai, que vê o que você faz em segredo, lhe dará recompensa. Não é assim que a palavra diz? Forte, né, irmãos? Por isso que muitos se perdem, porque falam mais do que deve. Aí Deus se retira e você fica procurando ajuda até do cara que vende 30 ovos por R$9,99. Eita carência! O cara chega pra vender o ovo, você começa a contar que o seu marido te largou, que a tua mulher te largou. Meus irmãos, parem com isso. Parem com isso, não adianta de nada. Mas vamos lá. Bem, esse versículo de 1 a 4, é a primeira coisa que eu falei foi sobre a atitude que você deve tomar. Eu acho que ficou bem claro. Se não ficou, volta a mensagem e ouve de novo, até aprender. 1, 2, 30 vezes. Bem? Beleza. Agora vamos para a oração. Agora eu tenho certeza que você não vai nem piscar, só para aprender a orar de forma correta para Deus te ouvir. Vamos lá. A parte que eu falarei da oração vai ser do versículo 7 a 10 de Mateus 6, que diz assim: nas suas orações, não fiquem repetindo o que vocês disseram, como fazem os pagãos. Eles pensam que Deus os ouvirá porque fazem orações cumpridas. Não sejam como eles, pois antes de vocês pedirem, o Pai de vocês já sabe o que vocês precisam. Portanto, orem assim: Pai nosso que estás no céu, que todos reconheçam que o teu nome é santo. Venha o teu reino, que a tua vontade seja feita aqui na terra como é feita no céu. Não é isso? Eu vou ter de repetir? Ouçam bem a parte do versículo 7. Nas suas orações, não fiquem repetindo o que vocês disseram, como fazem os pagãos. Eita caramba, hein? Que lapada, hein? Quem fica fazendo oração todo dia, fazendo a mesma oração pelo cônjuge, repetindo. Todo dia repetindo o mesmo pedido para Deus e ainda tem a audácia de pedir para que Deus ouça o que você está pedindo. Ai, meu Deus, porque eu peço e o Senhor não responde. Aí Deus responde: meu filho, você não ouve o que eu falo, como quer que eu te escute também? Você fica seguindo gente que acha que campanha de petição me alcança ao invés de ler a minha palavra, quando eu digo: não fique repetindo que vocês já disseram como fazem os pagãos. Não seja como eles, pois antes de vocês pedirem, eu já sei muito bem o que vocês precisam. Gente, calma aí, não foi Deus que falou não, hein? Fui eu mesmo com essa minha imitação muito inferior ao estrondo da voz do papai. Pelo amor de Deus, não vão divulgar que ouviram audivelmente a voz de Deus, não, hein? Que sou eu, o Leandro Barros. Por favor, hein? Senão daqui a pouco tem um monte de gente aí se inscrevendo no canal para ouvir a voz de Deus. Que Deus fala audivelmente através do Leandro Barros. Que Deus se incorporou no Leandro Barros. Irmão, é até bom explicar, porque só tem crente doido aqui, né? Meus irmãos, a palavra é bem clara. Você não precisa ficar buscando seu casamento, não. Deus sabe o que você quer antes de você ao menos pensar, quanto mais pedir. Lembram do jejum de Daniel, que muitos fazem errado?
ficam sem comer por 21 dias, como Daniel fez, que é o correto, que a palavra diz, mas esquece que Daniel só pediu no primeiro dia. O resto, ele se calou e esperou a resposta. Mas crente que não lê Bíblia, fica sem comer os 21 dias, mas não para de matracar os 21 também. Faz 21 dias de jejum orando e pedindo a mesma coisa. 21 dias falando a mesma coisa. O que acontece no final do jejum? Nada. Porque Deus tem um princípio, que é: não faça como os pagãos, que ficam repetindo a mesma coisa, achando que por muito repetirem, serão ouvidos. Então, crente, aprende a orar lendo a palavra de Deus. Porque orar errado, você já sabe de cor, pois fica pedindo para Deus a mesma coisa o deserto inteiro. Tem gente que está há mais de 3 anos e ainda continua orando e pedindo: Deus, restaura meu casamento, eu não quero mais ficar sozinho, eu não aguento mais sofrer. Aí Deus olha e pensa: está sofrendo porque não me ouve. Se pelo menos parasse de repetir a mesma coisa que está repetindo há 3, 4 anos, já melhoraria. Mas continua repetindo e repetindo. Aí não dá, né, meu filho? Meu irmão e minha irmã, eu sei que você sabe que não se deve orar assim, repetindo. Mas é tão ansioso ou ansiosa que continua desobedecendo e criando seu próprio modelo de oração ao invés de seguir o que Jesus deixou para Deus poder te ouvir. É assim que você que está querendo o seu milagre ou o seu casamento de volta, tem de orar. Versículo de 9 a 10. Presta atenção no modelo que Jesus deixou. Portanto, orem assim: Pai nosso que estás no céu, que todos reconheçam que o teu nome é santo. Venha o teu reino, que a tua vontade seja feita aqui na terra como é feita no céu. Essa é a versão da nova tradução da linguagem de hoje. Mas vocês conhecem a versão que é a tradicional, né? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Então, antes de pedir, pedir e pedir a mesma coisa sempre, adore, glorifique, exalte, reconheça que quem você está se relacionando é santo, santo, santo. Meus irmãos, se alguém chega até você assim, do nada, na madrugada, bate na sua porta e vai logo te pedindo algo que quer, tipo: Leandro, me dá isso ou me dá aquilo, sem chegar na educação, sem trocar uma ideia antes e dizer: poxa, Leandro, vim aqui porque reconheço que você é uma pessoa que talvez possa me ajudar, porque você é gente boa, você é um servo do Senhor e tal, acho que você tem o que eu preciso, você pode me ajudar? Aí sim, aí depois você vai e fala o que deseja. Mas não, já chega na presença de Deus como se estivesse entrando num escritório de advocacia, onde pagou para o advogado correr atrás da justiça para você. Não esqueça que estão entrando na presença do Todo-Poderoso, e sendo assim, se deve chegar já comendo pó, e não se queixando que a vida está ruim. Deus não é síndico de condomínio que só recebe reclamação de você, não, meu irmão. Ele é o criador do universo. É o que não deve ser confrontado e muito menos colocado contra a parede. Porque se ele se ofender com isso, ele explode a parede com você embaixo e tudo. Então, muda a forma de se apresentar a Deus e se coloca no seu devido lugar antes de ousar vir se queixar com ele, achando que ele tem de aturar sua dor de cotovelo. Porque ele não tem, não. E digo que tem um monte de irmãos que me ouvem que estão na geladeira aí porque estão pensando que podem falar com Deus como se fala com qualquer um. Não podem. E se ousarem fazer isso, serão punidos e castigados até aprenderem que ele é o pai e não é o seu irmãozinho, não. Mais respeito ao entrar na presença do Senhor, ao entrar em oração. Mete a boca no pó, crente arrogante.
rasteja no chão para falar com Deus. O rei Davi, que tinha muito mais moral do que você e do que eu, falava com Deus deitado com a cara no chão e não ousava erguer a cabeça, quanto mais questionar a Deus. Então, meus irmãos, obedeçam o modelo que Jesus deixou de como ele falava com o Pai. E olha que eu estou falando de Jesus, hein? Olha como ele falava com o Pai. Pai nosso que estás no céu, que todos reconheçam o teu santo nome. Venha o teu reino, que a tua vontade seja feita aqui na terra como é feita no céu. Me fala aí, onde nesta oração está mostrando que você pode pedir que aconteça o que você deseja? Vou te dar um tempinho para ler e ver onde tem um verbo, um substantivo ou algo que insinue que você pode pedir que Deus restaure o seu casamento, porque isso é o que você quer, é o que você mais deseja. Vai, lê aí nesses dois versículos e procura. Se você achar, eu entro ao vivo agora e mostro essa minha bela face morena. Tô brincando, tá, irmão? Não tem nada de bela face, não. Não tem nada de bela face. Não vou pensar que eu sou igual o Janequim. Não sou, não. Sou baixinho, né? Eu sou feinho. Não tem nada de beleza, não. Beleza? Procurou aí? Achou? Achou onde nessa oração de Jesus aí tem lugar para você pedir o que você quer? Claro que não. Mas sabe quem diz que você tem de pedir? Tem de buscar por seu casamento? Tem de orar por isso repetidas vezes? Canais de restauração Ana Maria Braga, que só ensinam receitas prontas. Igrejas que só pregam prosperidade. Pastores coaches que te ensinam o evangelho que não confronta a sua natureza insatisfeita e que dizem que Deus está aí para te fazer vencer, basta você pedir. Músicas gospels que têm uma melodia linda, só que as letras só colocam o seu ego na frente de Deus e acima dele. Esses são culpados por você ser assim, de entrar na presença de Deus achando que Deus vem só para pegar os seus pedidos e depois ter de se virar para atender cada um deles. Claro que não é culpa desses que eu falei. A culpa é sua, que não lê a palavra. Se você lê a palavra, ao invés de ficar ouvindo essas receitas de bolo, você ia saber que não é bem assim. Ei, Deus não é motoboy, não. Você está muito enganado. Ele quer vir até você para ser adorado. A oração que ele quer ouvir de você é: Pai, eu não sei como nem falar com o Senhor. Pede para seu Espírito Santo interceder por mim, porque ele sabe interpretar minha dor como eu jamais saberia interpretar. Pai, o Senhor sabe o meu desejo, mas faça como o Senhor quer. Me ajude a viver satisfeito pelo simples fato de que o Senhor me deu o direito da salvação. É esse tipo de oração, meus irmãos, que Deus quer ouvir. Uma oração de entrega, que você entrega tudo nas mãos de Deus. Deus não te prometeu restauração de casamento, não, como esses canais aí humanistas de restauração te dizem. Não, isso é mentira. A única promessa que Deus lhe fez foi de que se você aceitar Jesus como seu único e suficiente Salvador, você será salvo. Aleluia! Deus nunca te prometeu que se você aceitasse Jesus, você teria uma família abençoada. Nunca te prometeu que você não sofreria. E nem que ele tem de restaurar seu casamento, porque ele não tem nada. Você e seu cônjuge destruíram o casamento que ele deu. A única coisa que Deus lhe promete não é para essa vida. É para a vida após a sua morte física. Pelo contrário, aqui ele diz que você vai ter aflição. Mas a promessa é que você tenha bom ânimo. E não que você fique se queixando por causa das aflições. Mude agora a sua oração, se você quiser que Deus te ouça. Diga: Pai,
Venha o teu reino, que a tua vontade seja feita aqui na terra como é feita no céu. Amém, meus irmãos? Me desculpe a franqueza, mas vocês me conhecem. Não estou aqui para dizer que está tudo bem, que Deus entende a sua dor. Pode continuar repetindo as suas orações, que Deus sabe o momento ruim que você está passando. Eu não sou coach cristão, e muito menos conselheiro matrimonial. Eu sou pregador do verdadeiro evangelho de Cristo, e não deste evangelho leproso que muitos de vocês acompanham por aí não, que não pode receber uma palavra dura que se desinscreve do canal e vai para onde tem quem fala o que você quer ouvir. Pois pode sair do canal se não quiser ouvir a palavra de Deus aqui. Aqui não é lugar para você mesmo não. Aqui é lugar para o filho obediente e não para o filho rebelde da geração de coaches cristãos, da teologia da prosperidade. Aqui é lugar de crente que ora com a cara no chão e mesmo sofrendo, mesmo com dor, grita: seja feita a sua vontade, meu Pai, e não a minha. Seja como o Senhor quer e não como eu quero. Se possível, passa de mim este sofrimento. Mas se tem de ser assim, faça, porque eu confio em ti. Isso sim é palavra que liberta. Isso sim é palavra que aproxima você de Deus. E não essa água com açúcar que só prega ao lado das bênçãos de Deus. Seja feita a sua vontade. É essa oração que Deus ouve instantaneamente. Quer ver a sua vida transformada? Deixa Deus fazer a vontade dele nela, que você vai se surpreender no que Deus vai fazer com você. Não fica atrás de palavrinhas fáceis, não, porque a palavra de Deus genuína não precisa de analgésico. Ela cura. Ela não só anestesia a dor, ela cura. Agora, vamos para a parte do foco. Você que diz que não consegue tirar o foco do cônjuge, se liga nessa terceira parte da pregação, que vai te ajudar muito a como você fazer isso. E vai aliviar um pouco o lombo das varadas que tomou até agora. A parte que vou falar do foco fica nos versículos 31 e 32 de Mateus 6, que diz assim: portanto, não fique preocupados perguntando onde é que vamos arranjar comida, onde é que vamos arranjar bebida, onde é que vamos arranjar roupas, pois os pagãos é que estão sempre procurando essas coisas. O Pai de vocês, que está no céu, sabe que vocês precisam de tudo isso. Irmãos, vejam se não é a mesma coisa. Ouçam bem a comparação que vou fazer. Portanto, não fiquem preocupados perguntando: Senhor, quando meu casamento vai ser restaurado? Senhor, por que o Senhor não muda essa situação? Senhor, por que o Senhor permite toda essa humilhação que eu estou passando? O foco não deve estar em suas necessidades. O foco não deve estar no que você acha que seria bom acontecer com você para mudar as circunstâncias a seu favor. Tem uma que é pior ainda, é essa. Quando o Senhor vai fazer quem está lá com meu marido ou esposa sentir nojo e largar deles e voltar para mim? Essa é a melhor. Essa é a melhor, meus irmãos. Ai, meu Deus. Quem ensina a pessoa a fazer uma oração dessa? Imagina Jesus ensinando isso. Filhos, peçam para uma pessoa ter nojo da outra. Imaginou isso? Como alguém pode copiar um modelo de oração assim? Isso não é modelo de oração de crente nem aqui nem na China. Isso é coisa de gente cheia de ódio no coração. É modelo de oração de quem está na carne e não no espírito. Como vocês podem seguir gente que ensina a orar assim? Senhor, faz o meu marido sentir nojo daquela mulher. Pior, né? Daquela pombageira. Que absurdo isso, gente. Você é filho de Deus. Deveria amar as pessoas. Mas vamos seguir. Senão vou descer a varada de novo. É muita loucura que ensino para restaurar casamento.
Teve uma irmã que me contou que pagou um curso de restauração de casamento. E a pastora que ministrava o curso disse que quando o cônjuge viesse visitar, era para ela deitar com ele e dar uma noite de prazer que a amante não dava. Ai, meus irmãos, me desculpa, mas eu tenho que rir, irmãos. Esse é o evangelho, irmãos, que as pessoas estão pregando. Isso é uma pastora onde, gente? Me diz que dá um conselho desse. Isso é conselho de prostituta. Isso não é conselho de uma serva de Deus. É muita loucura isso, gente. E tem gente que acredita. E tem gente que paga ainda para ter um curso desse. Curso de Satanás. Curso da pombagira puro esse curso aí. Gente, isso que eu tô falando para você foi verdade. A irmã que me contou que ela pagou esse curso, né? Eu vou dar um curso em como se busca o Senhor e vou cobrar. E tem gente que vai dizer, cobrando para fazer a obra de Deus? Ah, cobrar para ensinar a irmã a virar uma prostituta na cama para superar a amante pode, né? Aí vocês pagam. Faça-me um favor, né, gente? Vocês não estão precisando de restauração, não. Estão precisando é conhecer Jesus mesmo. Onde já se viu isso, gente? E essa é só uma das histórias. Se eu for contar as histórias que eu ouço dos irmãos que me procuram, vocês ficariam chocados, irmãos. Mas voltemos ao foco, né? Nós estamos falando do foco. A palavra cita o foco na necessidade de arranjar o que comer, de beber e vestir, não é isso? E o que Jesus diz a respeito de quem está focado em arranjar o que precisa? Ele diz, ok, meu filho, entendi o que você precisa, vou providenciar agora. Foi isso que Jesus disse no versículo? Ele aprova esse tipo de foco, de você buscar o que você acha que precisa, que você mais precisa? Claro que não. E ele ainda alerta que quem coloca o foco em suas necessidades não é considerado seu imitador. Ele deixa bem claro que quem se preocupa com o que precisa são os pagãos e não os cristãos. Não é isso? Poxa, meus irmãos, mas claro que isso é impossível. Se você vive preocupado com o seu casamento e questionando Deus, você está agindo como alguém que não o conhece, que não sabe que ele sabe do que você precisa mais do que você mesmo sabe. Não cometam esse erro de ficar preocupado com a sua vida, não. Isso é trabalho de Deus. Ele que cuida de você. Não é isso que o apóstolo escreveu em 1 Pedro 5,7? Lá diz assim, entregue todas as suas preocupações a Deus, pois ele cuida de vocês. Meus irmãos, mudem o foco. Eu sempre falo isso, que foi quando eu mudei o foco que Deus mudou meu cativeiro. Me deu descanso. Eu falo sobre isso no meu livro, sobre a oração de entrega que eu fiz. E a partir dessa oração, parece que eu fui transportado para uma outra dimensão. Minha visão espiritual mudou milagrosamente. Está todo lá no meu livro, para você ver como eu mudei o meu foco. Bastou eu lançar todas as minhas preocupações para Deus e o milagre aconteceu instantaneamente em minha mente e coração. Jesus aqui, nessa passagem, ele repreende o foco colocado no que você precisa e coloca em buscar o que realmente se é preciso para que todas as necessidades sejam supridas, que é a parte 4 da pregação. Vamos para ela agora. Vamos falar do que você realmente deve fazer para dar um jeito de uma vez por todas nessa tempestade que você está enfrentando. Entender de uma vez o que realmente Deus quer de você. Vamos falar agora sobre a quarta ação, que é a prioridade da sua busca. O que realmente você deve se empenhar para alcançar. Eu vou usar os versículos 33 e 34, que dizem assim. Portanto, ponham em primeiro lugar na sua vida o reino de Deus
e aquilo que Deus quer, e Ele lhe dará todas essas coisas. Por isso, não fiquem preocupados com o dia de amanhã, pois o dia de amanhã trará suas próprias preocupações. Para cada dia, basta suas próprias dificuldades. Meus irmãos, apesar de esse ser um dos versículos mais conhecidos da Bíblia e um dos mais claros, ele é o mais complexo de se obedecer. Porque quem está sofrendo por causa da ausência do marido ou da esposa, que hoje são a prioridade dessas pessoas, sem dúvida, claro que essa obsessão tem toda origem no pecado mais cometido e menos percebido de todos, que é o quê? A troca de prioridade. Nós fomos criados unicamente para nos relacionarmos com o Senhor e dar louvor a Ele. Podemos ver isso na criação, quando Adão e Eva eram visitados pelo Senhor no jardim que os procurava. Vejam o que o texto em Gênesis 3, 8 diz. E ouviram a voz do Senhor Deus, que passeava no jardim pela viração do dia. E também podemos ver em Isaías 43, 21, que diz assim: foi esse povo que eu formei para mim, para que me desse louvor. Essa foi a causa de Deus ter nos criado, e por isso, essa deveria ser a nossa prioridade. Porém, o pecado entrou, e com ele entrou também a mentalidade de quem o promoveu, ou seja, a mentalidade soberba e orgulhosa do diabo, que assim como para ele, que foi criado para o louvor de Deus, deixou essa prioridade para alcançar as suas próprias prioridades, assim também todos nós que trazemos dentro da nossa natureza pecaminosa, também passamos a nos distrair com outras coisas, além do que a principal que deveria ser, que é priorizar a Deus. Porém, Deus, sabendo quão catastrófico foi o pecado ter sido conhecido por nós, e por saber que o ser humano foi criado como um ser dependente, Deus, assim que o pecado entrou em nós, Ele rapidamente estabeleceu um super suporte, um super socorro, para que mais tarde o homem não tivesse mais desculpas, que é impossível priorizá-lo novamente, assim como quando fomos criados para este objetivo. Isso mesmo, eu estou falando do plano de salvação, o sacrifício na cruz, do único homem que, depois de Adão, foi capaz de nascer e viver para louvar a Deus, sendo que Adão viveu só um tempo para louvar a Deus, depois ele pecou. Porém, Jesus não. Ele nasceu e morreu para o louvor de Deus Pai. Jesus Cristo é Deus que vem em forma humana para servir de oferta a Deus, para nos capacitar através dele mesmo a voltarmos a ter a capacidade em priorizar a Deus através do Espírito Santo. Então, meu irmão e minha irmã, não importa a dificuldade que você tem em buscar a Deus, não importa o quão afundado no pecado você esteja hoje, não importa se você não o conhece ainda, não importa se você está tão frio na fé que acha impossível voltar para os caminhos do Senhor, não importa se o seu sofrimento por causa da decepção que teve em seu casamento seja imenso, Deus já providenciou o Cordeiro para te ajudar a voltar a priorizá-lo. Aleluia, meus irmãos. Jesus Cristo é o Senhor. Jesus nos capacitou a buscarmos o reino de Deus em primeiro lugar e ter êxito ao fazer isso, mesmo com todas as nossas falhas. Veja o que a palavra diz em Romanos 3, versículo 23 e 26. É tremendo, irmãos. Olha o que a palavra diz. Todos pecaram e estão afastados da presença gloriosa de Deus. Mas pela sua graça e sem exigir nada, Deus aceita todos por meio de Cristo Jesus que os salva. Deus ofereceu Cristo como sacrifício para que pela sua morte na cruz, Cristo se tornasse o meio de as pessoas receberem o perdão de seus pecados pela fé nele. Deus quis mostrar com isso que ele é justo.
Viram, irmãos? Mas para isso acontecer, deverá haver renúncia. Irmão Leandro, eu não consigo orar porque meu marido não sai da minha cabeça. Renuncia seu sentimento de perda, minha irmã, porque o Espírito Santo está aí para te ajudar a fazer isso. Basta pedir. Irmão Leandro, eu não consigo me libertar do pecado sexual desde que a minha esposa foi embora. Renuncie a sua carne e lute contra ela, meu irmão. Não tem desculpa. O Espírito Santo está aí para te ajudar a fazer isso. Basta você pedir. Irmão Leandro, eu não consigo perdoar o meu cônjuge pelo mal que ele fez a mim e aos meus filhos. Renuncie o seu orgulho ferido com todas as suas forças. E o Espírito Santo pode te ajudar a fazer isso. Basta você pedir. Renuncie, meus irmãos. Renuncie. Sem renúncia do eu, do ego, do temperamento, da personalidade forte, do seu próprio entendimento, você sempre terá dificuldade de priorizar as coisas de Deus, de buscar o reino de Deus em primeiro lugar. Vou lhe mostrar, nesta mesma palavra aqui em Mateus, algumas das coisas que dividem a sua atenção e prioridade e que te impossibilitam de colocar o reino de Deus em primeiro lugar. E com isso, o que Deus quer acrescentar em sua vida não é acrescentado. Primeira coisa é que as outras coisas só serão acrescentadas se a ordem da sua busca for invertida. Veja, a palavra de Deus diz: buscai primeiro o reino de Deus. Mas ao invés disso, o que você mais busca? Para o que você faz mais campanhas? Para Deus trazer seu marido de volta. Entenda, quando você se mata de pedir primeiro o que você quer, o que Deus quer acrescentar não é acrescentado. Porque Deus só acrescenta se primeiro você o buscar. Ou seja, tem Deus, tem acréscimo. Busca acréscimo, não tem nenhum e nem outro. Vamos para outro ponto. A palavra de Deus diz para não estar preocupado com o que haver de comer, beber, vestir. Ou seja, se preocupou com o que você acha que precisa primeiro, mais do que buscar a Deus, se você se empenha mais nisso e esquece de se empenhar em buscar primeiro o reino dele e a sua justiça, está aí o porquê você erra o tempo todo. Ou seja, não tem a justiça, surge o erro. Surgiu o erro, a justiça te punirá. Entendeu por que você está sofrendo tanto e se culpando por seus erros? Outro ponto. Agora este é o último. Claro que o último que eu vou citar aqui, porque tem vários. Se você esmiuçar essa palavra, você vai ver como está errando e o motivo de não conseguir tirar o foco do seu problema. Mas vamos lá. A palavra diz: quando for orar, não usei de vãs repetições como os gentios fazem, porque penso que por muito pedirem serão atendidos. Jesus ensina que quem muito pede uma coisa está focado somente no que está pedindo. E com isso, esquece de que se buscar a Deus primeiro, tudo o que tanto pede, já está no pacote do acréscimo que Deus promete se tiver a sua prioridade. Ah, irmão Leandro, ressalta mais um ponto aí para ficar claro o que devemos fazer. Ok, eu vou ressaltar um último ponto que com certeza vai te esclarecer tudo. Isso aqui é moleza, né, crente ortobom? Deixa de ser preguiçoso e vai procurar você mesmo o texto, que eu garanto que depois dessa entrada que Deus me deu e que eu já dei aqui, você vai conseguir identificar muitas outras falhas que você está cometendo, que estão lhe impedindo de buscar a Deus da forma correta. Crente ortobol. Nem eu sei de onde eu tiro isso, cara. Ai, meu Deus, gente, só para descontrair um pouco. A mensagem já tá bem longa, mas já tá acabando, tá? Já tá acabando. Leiam a Bíblia e Deus falará com vocês.
Ou você acha que ele fala comigo sem eu ler a Bíblia? Não, meus irmãos. Ler a Bíblia é fundamental. Não se ouve a voz de Deus sem ler a palavra de Deus. Como você vai saber identificar a voz dele sem ler a sua palavra? Primeira coisa, que você que quer buscar o reino de Deus, a sua justiça, a partir de hoje terá de fazer é isso: comer Bíblia, se alimentar da palavra, mastigar o rolo, ouvir Deus. Se não, sinto muito, mas estará sempre dando prioridade mais ao WhatsApp, ao Netflix, que a maioria de vocês insiste em dizer que não tem nada a ver ser apaixonado por filmes, que lhe tiram um bom tempo da meditação na palavra. No Instagram, canais de restauração que só te dão dicas e não te ensinam na palavra como alcançar Deus. Os pastores coaches famosos que te dão palavra de conforto, fazendo parecer que o seu pecado não importa tanto para Deus, que Deus tolera tudo, mas não te dizem que Deus tem limite também e que se você continuar pecando, o bicho vai pegar para o seu lado. E isso ele não fala. Irmão Leandro, mas não é verdade que para Deus o que importa é nos arrependermos? Sim, mas não abusa não, que Deus tem limite também. Ele não gosta de rebeldia. Ele não tolera crente que acha que tem livre-arbítrio, não. Veja o que ele diz em Ezequiel 44:6. Digam a esses israelitas rebeldes que eu, o Senhor Deus, não vou tolerar mais as coisas vergonhosas que eles estão fazendo. Estão vendo aí? Meus irmãos, se vocês não lerem a Bíblia para procurar conhecer Deus, para procurar encontrar Deus, você vai procurar em qualquer outro lugar que o ofereça da forma mais fácil. Tomem cuidado com isso. Por isso, muita gente não gosta da forma que eu prego, porque eu não sou conselheiro matrimonial. Não fico ensinando a como buscar Deus para ele restaurar seu casamento. Eu ensino a deixar a restauração do seu casamento para depois que você voltar a ter comunhão com Deus. Eu ensino a deixar o seu marido e esposa em segundo plano e colocar Deus como prioridade quando eu prego. Não tem história comigo se você vem falar mal da pessoa que está com seu cônjuge. Vou cair para dentro de você na palavra, que você vai ver só. Comigo não tem essa de que você deve orar para seu marido ou esposa voltar, porque isso não é a prioridade de Deus para sua vida. Se seu casamento fosse a prioridade de Deus para sua vida hoje, ele não teria permitido ele ser destruído. Ou então o restauraria agora. Se fosse a prioridade de Deus para sua vida restaurar o seu casamento, com o tanto de campanha e petição que você faz acerca disso, você não acha que já teria acontecido? Ouça bem, a sua oração só terá efeito pela causa que você pede, se o que você pede for a prioridade de Deus para a sua vida. Se ele tiver algo para fazer antes do que você está pedindo a ele, nem adianta que a sua oração para o seu casamento ser restaurado não será respondida. Então, para que ficar usando de vãs repetições? Ou usando um termo mais povão? Para que ficar se matando de orar pedindo a restauração do seu casamento todo dia, se é muito mais fácil buscar a Deus primeiro para saber qual a prioridade dele para a sua vida? Não acha? Tem gente que não entende, que não ouve Deus, porque Deus está falando assim: me busca primeiro. E a pessoa simplesmente ignora e diz: eu vou buscar o que eu quero primeiro. Irmãos, se outra coisa nessa vida fosse mais importante do que buscar a Deus, Jesus não perderia tempo de nos ensinar o que ele ensinou no versículo 33, que diz assim: portanto, põe em primeiro lugar na sua vida o reino de Deus e a sua justiça, e ele lhe dará todas as outras coisas. Jesus não é louco, isso eu garanto a vocês. Ele é louco para quem não entende a sua palavra, para quem não entregou a sua vida a ele ainda. Mas para nós que somos lavados e remidos, não éramos para cair nessa armadilha de buscar conde que nem um desesperado, não.
Isso mostra falta de conversão genuína, falta de entendimento e direção do Espírito Santo, que nos mostra a todo tempo que Deus é a prioridade, que buscar a Deus é o mais importante. Eu duvido que se você agora, aí, onde você ouve este áudio, você em espírito perguntar a Deus, eu estou falando com quem já tem o Espírito Santo habitando nele, ou seja, quem já se converteu mesmo. Se você perguntar aí, só entre você e o Espírito Santo assim, Espírito Santo, quem eu devo buscar primeiro? Quem eu devo fazer campanha para buscar primeiro? Qual deve ser a minha prioridade agora? O que o Senhor mais quer que eu busque? Que o meu marido ou esposa volte para casa? Ou o Senhor quer que eu busque a sua vontade, o seu reino e a sua justiça? Eu vou te dar alguns segundos para você fazer essa pergunta agora para o Espírito Santo. Valendo! Irmão Leandro, Deus me disse para mim continuar campanhando pela restauração do meu casamento. Que meu casamento vem em primeiro lugar. É ruim, hein? Eu vou falar igual quando eu era criança. Eu falava assim, é ruim, é rode, é roxo. Isso foi sua carne ouvindo o capeta, que também priorizou mais o que ele queria. E por isso é que ele despencou lá do céu. Meus irmãos, essa mentalidade de buscar primeiro o que você quer, o que você deseja, esse empenho todo em ir atrás dos seus objetivos, é exatamente o que o diabo fez ao querer ser maior do que Deus. E você está sendo enganado por ele também. E nem adianta vir com argumento, dizer que seu pastor diz que você tem de agora se concentrar suas orações em buscar seu casamento mais do que nunca, que eu digo que o capiroto também possuiu seu pastor. Porque Jesus garante que primeiro deve-se buscar o reino de Deus e a sua justiça. E se Jesus disse, pode vir até os 12 apóstolos e mais o apóstolo Paulo tentar me convencer que eles não irão conseguir nada. Quanto mais a pessoa que está lhe orientando a buscar primeiro seu casamento. Irmãos, seu casamento será acrescentado se você partir para as coisas de Deus. Não se preocupe. Tem gente sofrendo sem Jesus. Tanta gente partindo por causa da pandemia do Covid sem conhecer Jesus. Vocês têm parentes que estão sem Jesus. Eu queria ver se a pessoa que está com seu cônjuge hoje aparecesse em sua frente. O que você faria primeiro? Se você ia estufar seu peito cheio de razão e detonar ela? Ou olharia como Jesus te olhou e tentaria pregar o reino de Deus e a sua justiça primeiro do que vomitar toda a sua raiva sobre esta pessoa? Eu digo isso porque teve uma irmã debochada nos comentários que disse que agora nós temos de dar os parabéns para as amantes por terem tomado nossos cônjuges. Há uma coça de Novo Testamento nesse tipo de crente, hein? Depois de ouvir a palavra dizendo sobre priorizar o reino de Deus, alguém ainda ironizar que as amantes merecem se ferrar? Esse tipo de crente é que está aí dizendo que prioriza o reino de Deus. Está tão longe de Deus quanto o norte está do sul e não sabe. Busquem primeiro a Deus, que vocês verão como Deus os honrará e lhes acrescentará coisas grandes e firmes que vocês nunca imaginaram que poderiam receber dele. Agora, não adianta chorar e nem se lamentar, e muito menos tentar consertar seus erros com seus cônjuges, pois isso tornará sua caminhada muito mais penosa e lenta. Deixa isso com Deus. Entrega tudo nas mãos dele, que no momento certo ele proporcionará o momento de você se retratar com seu cônjuge. Siga o Senhor e espera nele. Segure suas mãos e segue em frente e deixe o que ficou para trás. E se agarre naquilo que Deus tem para você lá na frente. Deus ele vê além da curva.
A vontade de Deus, meus irmãos, é boa, perfeita e agradável. Está lá em Romanos 12, 2. Não adianta ficar preocupado, nem ficar se debatendo como se isso fosse resolver alguma coisa. O melhor a se fazer é a buscar a transformação do Senhor e esperar o que Deus está promovendo com tanta destruição e sofrimento que você está passando. Lembre que Deus só faz o que é bom. Espero que isso aquiete seu coração como aquietou o meu. Se você acredita mesmo que a vontade de Deus é perfeita, boa e agradável, se você tem fé nesta palavra, então me diz, por que você ainda está triste porque nada acontece do teu jeito? Porque a sua vontade não está sendo atendida, sendo que crê que o que Deus faz é sempre o melhor. Já parou para pensar nisso? Então pense. Como eu disse no Instagram, vem coisa boa de Deus por aí, para aqueles que priorizarem e confiarem somente. E termino com as palavras de Jesus, que ele deixou para facilitar esta busca por Deus em primeiro lugar. No versículo 34. Por isso, não fiquem preocupados com o dia de amanhã, pois o dia de amanhã trará suas próprias preocupações. Para cada dia, bastam as suas próprias dificuldades. Não fiquem ansiosos. E para não ficarem, tem de mudar as suas prioridades. E lembre-se, sua atitude diante do problema, a oração da forma correta, o foco no que Deus quer para você e a sua prioridade no reino de Deus lhe farão ser surpreendidos por Deus a qualquer momento. Fique os irmãos na paz de Cristo. Atitude, oração, foco e prioridade. Tudo isso dentro de Mateus 6, para você meditar e consultar a hora que você quiser, tanto na Bíblia como nessa mensagem 83. E ouça quantas vezes for preciso. Leia a passagem bíblica até a decorar se for preciso. Mas o mais importante é obedecer, pois sem obediência não adianta aprender nada de Deus. Eu tenho uma frase que Deus me deu em meus momentos de meditação, que eu digo assim: não basta crer no que a palavra de Deus lhe fala, é preciso viver o que se ouve. Forte, né, irmãos? Mas é isso mesmo. Uma atitude de obediência vale mais do que mil palavras que não foram praticadas. Comece hoje a sua peregrinação em direção à priorização das coisas de Deus e abandone as suas prioridades, que verá como a sua vida mudará. Que suas causas impossíveis se tornarão possíveis. Aí sim, quando você disser, o mundo espiritual confirmará. Quando você profetizar, Deus lhe honrará. E até a sua busca será mais prazerosa. Pois é assim que se busca a restauração de um casamento. Ele começa a partir da sua busca primeiro por Deus. Busque Deus por seu marido, por sua esposa. Vocês são um. E quando você se santifica, isso respinga lá do outro lado também. E quando você diz que está lutando, isso confirma que ainda está ligado aqui na terra. E o que está ligado aqui, Deus confirma que ainda está ligado lá no céu também. Então, profetize com fé, mantendo ligado a sua aliança. Profetize no mundo espiritual. Estou lutando por você. Até a próxima mensagem, meus irmãos. Eu os amo em Cristo. E não deixe de ouvir o áudio do dia lá no site estoulutandoporvocê.com. Assim também como o livro. O livro está sendo vendido lá. Corre lá e adquire o teu, para você ter uma direção em como tirar o foco do seu cônjuge. Deus abençoe os irmãos.